me contar para vocês a história, né, do quanto que eu tinha vergonha para falar inglês e eu poderia ter ajudado uma pessoa e não ajudei por tanta vergonha. Então vamos lá. Era mais ou menos 2010, 2011. Eu estava na faculdade, já tinha acabado meu curso básico de inglês que durou 9 anos. Depois tem mais espaço para essa história. E aí eu já tinha viajado, já tinha feito um intercâmbio de 4 semanas no Canadá. E lá na minha cidade, em Maceió, tem uma sorveteria famosa que se chama Bali. Eu acho que deve ter uns 30 anos de Bali e ela é bem famosa porque são vários sabores, diversos sabores de sorvete. Então é um ponto turístico. Se você for para Maceió, tem que ir na Bali. E tinha um turista internacional lá, acho que era uma moça, e eu tava na fila com os meus amigos. Eu só sei que a moça estava tentando entender de que eram os sabores, né? Para saber se ela queria experimentar, se queria pedir no sorvete dela. E aí, os amigos estavam, vai lá, Nina, vai lá, fala com ela, ajuda. É isso que eu já tinha, ó, viajado para os Estados Unidos, a passeio, já tinha feito intercâmbio no Canadá de 4 semanas, mas eu não sei inglês. My English is not good. Não tava, não tinha a menor condição de falar. E eu lembro exatamente a funcionária da loja falando assim, ó, chocolate branco, bem pausadamente para ver se a gringa lá entendia. E tipo, ela não ia entender, porque é completamente diferente de white chocolate, né? Que é o chocolate branco em inglês. E eu lembro que eu saí de lá meia fugidinha, assim, ó, vamos, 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 vamos. Não sei nem o que que aconteceu na situação, porque, olha, não vou conseguir falar, não vou conseguir ajudar nessa situação, então não quero nem que vejam que eu tô aqui. Verem, já tenho o quê? 10, 11 anos, eu ainda me lembro dessa situação, né? Me arrependo de não ter falado, mas ao mesmo tempo é história para contar, né? Para vocês perceberem que não acontece só com vocês, tem vergonha, eu já tive vergonha e é normal. Mas o que a gente tem que pensar, o que é que a gente pode fazer para que passe para um outro nível, né? Passe de fase, porque hoje em dia eu não tenho mais vergonha. Mas aí, por exemplo, quais são as oportunidades que você tem de praticar? Quando você vê uma oportunidade dessa, você aproveita para praticar ou você sai correndo que nem eu fiz? Quando a gente está no Brasil, a gente pensa, nossa, queria melhorar meu inglês, mas não tem com quem conversar, porque é fácil melhorar o inglês se você morar fora. Mas a grande diferença entre morar fora e morar no Brasil são essas situações do dia a dia que acontecem em inglês. Se você está correndo dela, se você não está aproveitando, aí não tem vantagem nenhuma em relação a melhorar o inglês. Pode estar pensando, tá, Nina, mas como que você saiu de ter vergonha para hoje em dia, né? Não ter vergonha. Olha, dando a cara a tapa. Teve um belo dia que eu cheguei e falei, eu vou falar inglês. Se tiver errado, vai sair errado. Se alguém quiser me corrigir, vão me corrigir. Se quiser pensar o que quiserem pensar, vão pensar. Eu não posso fazer nada, mas eu vou falar. Então, você pode aproveitar todas essas oportunidades e vai potencializar muito mais se você tiver ao mesmo tempo com acompanhamento, né? Com o professor de inglês, se dedicando, consumindo conteúdo, porque é muito importante primeiro a gente ouvir, a gente ler, para depois a gente falar. Isso vai ajudar imensamente. Mas muita gente só estuda inglês, faz exercício gramatical e aí quer que na hora de falar inglês dê tudo certo, sensacional. Não vai, vai ter dificuldade. Muito importante você sair da zona de conforto, se expor. E eu vou te falar uma coisa, já tenha tranquilidade na cabeça que assim, eu vou errar, tranquilo. Porque você fica, ai meu Deus, e se eu errar? Não, tá tranquilo, vai errar sim. Pode ficar tranquila, mas no meio do caminho a gente acerta. Várias vezes eu acredito que já aconteceu com você. Você pensa assim, nossa, mas eu deveria ter falado errado. Eu sei qual é o certo. Mas se você não falar, você não vai ter essa percepção que você sabe qual é o certo. Então, pratique sim o speaking. Tem vídeo aqui que eu te ensino como praticar o speaking sozinho. Tem um vídeo vindo por aí de 5 maneiras de praticar o speaking. E se você quiser ajuda, se quiser uma professora de inglês, me manda mensagem. Estou com vagas abertas para 2022. 22.